flesh. Flash reverso. Guerreiros se aproximam do pântano da matança. Ainda acha que me aguenta? Nem a morte me alcança. Hoje vai ser diferente. Começou. Homicídio favorito. Na próxima, faz um alongamento. Flash reverso venceu. Como pretende justificar seu você, ataque? Inimigo ou aliado? Não serei julgado por defender. Você está diante Atlântica de uma princesa de Tamar. Não me faça te evaporar. Prove suas crenças. Começou.